Nós estamos aqui do Soares da América aqui, ó. Não sei se aí. O pessoal aqui, ó. O proprietário ali. E aí, quadro? Tá satisfeito o negócio aí? É, tá bom demais. Pra quem geralmente sempre acha que a solar é uma dificuldade. E aí tá comparando com a dele aqui, que é uma bomba de 2,5. Aqui, ó, quadro antigo aqui, que aqui vai arrancar aqui, ó. Procurar um rumo pra ele. Esses painéis ali. Vou jogar água pra aquela caixa ali.